Salve galera, salve cowboys, beleza? Lord Brian de volta aqui com Red Dead Redemption 2, galera. E hoje, episódio especial aí, vamos dar aí o resultado do segundo campeonato dos mais belos cavalos da região. Lembrando que foi no episódio passado, galera, foram 9 cavalos competindo, 3 cavalos do meu rancho e... eu apresentei um por um, galera. Eles deram a volta de apresentação e vocês é quem votaram. Então, a votação foi rolando, galera, até o momento em que eu comecei a gravar esse vídeo. Tipo assim, depois de eu gravar esse vídeo, vocês ainda vão continuar votando, porque vocês não sabem o momento em que eu comecei a gravar esse vídeo. Mas os votos só valeram até esse momento. Comecei a gravar, eu fiz a contabilização dos votos e o que deu foi o que deu, galera. Então, vocês estão assistindo esse vídeo no sábado, mas eu gravo o vídeo um dia antes. Então, esse vídeo foi gravado na sexta-feira, galera. E até o momento onde eu iniciei a gravação desse vídeo, eu vou começar a apresentar os cavalos, a colocação deles, um por um, galera, do pior pro melhor. Vamos começar aí pelo nono lugar. Quem será que ficou em nono lugar? Eu vou adiantar aí que o nono lugar recebeu apenas... 3 votos, tá? Ele recebeu um voto para ser o segundo melhor, ficar em segundo lugar. E ele recebeu 2 votos para ficar em terceiro lugar. Somando 3 votos, galera. Eu vou apresentar aqui o dono e o cavalo que ficaram aí em último lugar, ou seja, nono lugar. E vambora, eu já vou pedindo aquele like pra você que gosta dessa série, A Fazenda do John Marston, que gosta de Red Dead, de Fazenda, de mundo aberto, de cavalos, galera, vacas. Deixe o seu like porque é com ele que o meu vídeo é divulgado mais vezes aí pelo YouTube. É como se você dissesse pro YouTube, ó, esse vídeo aí vale a pena, divulga ele, dá uma força para esse canal. Muito obrigado, o like é de graça, é só apertar um botão, galera. Então, sem mais delongas, vamos direto aí pro nono lugar, vamos conhecer aí quem ficou em último. E vambora. E está aqui, galera, em último lugar, nona posição, o cavalo da raça andaluz, da variação Pernino. Ele é um andaluz Pernino, galera. É um cavalo lindo, mas ele competiu só com cavalos extremamente lindos, galera. O proprietário é o senhor Jock Gray. E ele ficou em nono lugar. Vamos passar aí em meio aos jurados aí, ao público, galera. O desfile aí final. Parabéns aí pela competição, pelo espírito de competir. O cavalo é lindo demais. Recebeu apenas 3 votos, galera. Um voto para ficar em segundo lugar e 2 votos que queriam ele como o terceiro lugar. Até o momento em que eu iniciei a gravação desse vídeo, o senhor Jock Gray... não deu sorte, ele vai sem prêmio algum para casa, mas fica o reconhecimento aí esportivo, galera, de ter participado. Parabéns aí ao senhor Jock Gray e ao seu lindo cavalo andaluz Pernino, galera. Bem, galera, em oitavo lugar... ficou o senhor Guido Martelli, galera, milionário que mora lá na cidade de Saint-Denis, que foi o campeão da primeira edição desse campeonato aqui. Ele ganhou com o glorioso Gipsy Cobb. Dessa vez ele trouxe o bretão, galera, Red Rum. A variação dele é um bretão rosado, galera. E ele ficou em oitavo lugar, dessa vez ele ficou mal posicionado. Recebeu 6 votos, galera, 3 votos para ficar em primeiro lugar. Um voto para que ficasse em segundo lugar e 2 votos para que ficasse em terceiro lugar com seu cavalo, totalizando aí 6 votos, galera. E com 6 votos, ele ficou na oitava posição, o senhor Guido. Está muito desapontado porque ele foi o campeão do campeonato passado e agora ele sai em oitavo lugar. Mas valeu aí, o cavalo dele é lindo, galera. Vamos dar uma bela olhada aqui, olha aí. O bretão aí, Red Rum, a variação dele.
de tonalidade rosada, um cavalo muito lindo, mas que competiu com outros cavalos também excepcionais. E o senhor Guido ficou aí com a 8ª posição. Mas também vale o fato de ter competido o espírito esportivo aí, galera. Parabéns aí pro senhor Guido. E vamos conhecer aí quem ficou em 7º lugar, hein? Bem, galera, chegou a vez de conhecermos aí o 7º lugar aí do campeonato. O senhor Gerald Braithwaite, da família Braithwaite, que vive lá na região da cidade de Rhodes, galera. Ele veio montando aí o seu Warmblood holandês aí, dourado, galera. Cremelo dourado é a variação, é o cavalo dourado do jogo. Conhecido aí como cavalo dourado, igual ao Buell da história, galera. Está aqui, ele competiu, o senhor Gerald, e ele ficou em 7º lugar, galera. Recebeu 12 votos, ele recebeu o dobro de votos do 8º lugar. 2 votos para que ele fosse o campeão, 4 votos para que ele ficasse em 2º lugar e 6 votos para que ele ficasse em 3º lugar, totalizando 12 votos para esse cavalo, galera. E com 12 votos ele ficou em 7º lugar. Tá aí o senhor Gerald, orgulhoso aí do seu cavalo, mas um pouco decepcionado aí, porque não ficou com nenhum dos 3 primeiros lugares que geram prêmios em dinheiro, galera. Não vai levar dinheiro nenhum para casa, mas leve aí o reconhecimento de que o cavalo dele é maravilhoso, é lindo, e que ele participou aí honestamente de um evento esportivo. Então fica também o espírito esportivo e uma salva de palmas aí pro senhor Gerald Braithwaite, galera. Parabéns, e vamos conhecer agora o 6º lugar. Bem, galera, em 6º lugar ficou o Dr. Malcolm, galera, com o seu Mustang da variação Buckskin. É o Spirit, galera. O Spirit acabou ficando em 6º lugar. Ele recebeu um total de 17 votos, aí 5 a mais do que o 7º lugar, o que garantiu ao Spirit o 6º lugar. 5 pessoas votaram para que ele fosse o campeão, 5 pessoas votaram para que ele ficasse em 2º lugar e 7 pessoas votaram para que ele ficasse em 3º lugar, gerando aí 17 votos para o senhor Malcolm e o seu cavalo Mustang da raça, da variação Buckskin, Buck. Então tá aí, galera, é o Spirit. Esse aí é o Mustang feito para ser parecido com o Spirit. Vamos passar aqui ganhar o reconhecimento aí do público, galera, que acompanhou aí o campeonato. Lembrando, galera, esse é um campeonato tradicional aqui da minha história. É a 2ª edição dele, terão mais, tá? É vocês que votam, vocês são os jurados. Eu faço a apresentação dos cavalos e vocês é que decidem quem ganha, quem perde. Na primeira edição, quem ganhou foi o Gipsy Cobb, galera, Splash Bay, o chamado Glorioso, deixando em 2º lugar o cavalo Cladruber Branco Hope. Essa é a 2ª edição, vamos conhecer agora quem vai ficar em primeiro e quem vai ficar em 2º. Mas o doutor aqui, galera, ficou em 6º lugar com 17 votos e o seu cavalo Mustang lindo. Uma salva de palmas para ele, ele se saiu muito bem, 6º lugar. Já é uma posição honrosa, galera. Lembrando que 9 cavalos competiram, 9 cavalos extremamente lindos, todos muito belos competiram e ele ficou em 6º. Palmas para ele, vamos conhecer o 5º lugar. E vamos conhecer aqui o 5º lugar, galera. E o 5º lugar é da fazenda do John Marston, a Abigail, que levou, apresentou, fez a apresentação aí desse cavalo. O nome dele é Ramses, galera. Ele é um American Standard Breed, ou seja, uma raça padrão americana, é a tradução do nome da raça. Ramses, galera, da variação cauda prateada. E ele realmente tem a cauda prateada, é um cavalo lindíssimo. E ficou aqui em 5º lugar no campeonato. Ele foi conduzido aí pela Abigail Roberts, essa mulher, esposa do John Marston.
E ele recebeu, galera, um total de 20 votos. 5 votos para ele ficar em primeiro lugar, 4 votos para que ele ficasse em segundo lugar e 11 votos para que ele ficasse em terceiro. Isso garantiu para ele a 5ª colocação aí no campeonato. Abigail e o seu cavalo aí, Ramses, do rancho Bitter Hope, pertencente a John Marston. Então esse aqui, galera, ficou com uma colocação aí digna, 5º lugar entre os cavalos mais lindos da região, é muita coisa. Mas não rende prêmio, galera. 5º lugar não rende prêmio algum para a fazenda. Então John Marston aqui não ganhou nada, só o reconhecimento e uma pequena valorização aí no valor desse cavalo. Esse cavalo passa a valer mais, né, galera? É um cavalo que é considerado agora o 5º mais belo da região. Isso dá valor, agrega valor aí ao cavalo. Então, alguma coisa John Marston ganhou. Ele ganhou valorização do cavalo dele. Vamos conhecer agora o 4º lugar, galera. 4º lugar, quem será que ficou? Vamos lá. E em 4º lugar, galera, quase pegando um pódio, quase ganhando prêmio em dinheiro, ficou o senhor Theodore montando o seu crioulo da variação Bay Frame, galera. Tá aí o crioulo, raça brasileira, galera, raça aqui do Brasil, ficou em 4º lugar no campeonato, uma posição, uma colocação muito digna. Esse aqui pode ser considerado então o 4º mais bonito cavalo aqui da região, do senhor Theodore, galera. A votação aí desse crioulo gerou 26 votos para ele, galera, 26 votos. 8 votos pedindo para ele ser o campeão, 7 votos pedindo para ele ser segundo lugar e 11 votos pedindo para ele ficar em terceiro. Somando todos esses votos, esse cavalo recebeu 26 votos, galera. 6 votos a mais do que o cavalo anterior, o que ficou em 5º lugar, o cavalo da Abigail. Ele ganhou 6 votos a mais. E tá aqui, galera, o crioulo, raça brasileira, ficando em 4º lugar no campeonato, galera. Posição muito digna. O senhor Theodore está orgulhoso, com certeza, do seu cavalo. Quase, por muito pouco, ele não pegou um pódio aí. Por pouco ele bota a mão num dinheirinho, galera. Mas não foi o que aconteceu. E o cavalo da raça crioula acabou ficando em 4º. Ele sai feliz da vida. O cavalo dele valorizou pra caramba. Ele participou de um evento esportivo com dignidade, merece todas as salvas de palma. E agora, galera, chegou a hora da gente conhecer o 3º lugar. E o 3º lugar bota a mão aí em 100 mil dólares, galera. São 100 mil dólares que ganha aí o 3º lugar. Muita grana, uma grana muito boa. E vamos lá, vamos ver quem ficou com essa 3ª colocação, hein? E galera, botando a mão em 100 mil dólares, galera, com o seu turcomeno vermelho, ficou o Dr. Riggins. O Dr. Riggins ficou em 3º lugar com o seu lindo turcomeno vermelho. Esse cavalo esbelto de pernas compridas, galera, cavalo magro, com porte bem atlético. E ele recebeu o total de 27 votos. Por um voto a mais, ele desbancou o cavalo da raça crioulo, galera. Quase que o cavalo da raça crioulo fique em 3º e fatura 100 mil dólares, mas quem faturou 100 mil dólares foi o Dr. Riggins com seu turcomeno vermelho. Ele recebeu, galera, 15 votos aí, foi bem grande a quantidade de gente que votou para ele ser o campeão. Isso aí também tem peso, tá, galera? 15 pessoas querendo que ele fosse o campeão, 5 pessoas votando para ele ser o vice-campeão, galera, e mais 7 pessoas querendo que ele ficasse em 3º lugar, o que totalizou 27 votos para esse cavalo. E deixou ele em 3º lugar, galera. Então o Dr. Riggins está feliz da vida. O cavalo dele valorizou demais. Ele agora é conhecido como o 3º cavalo mais bonito da região. Além disso, ele ganha 100 mil dólares, que é muita grana para essa época.
para esse tempo aqui, galera. E também participou de um evento, galera. Isso aí dá status, isso dá moral pro personagem. E é isso, o Tur Comendo Vermelho, na opinião de vocês, ficou em terceiro lugar. 100 mil dólares para o Dr. Riggins, que é um médico, galera. E vamos conhecer agora o segundo lugar. Mas já dá para saber, galera, por eliminação, que os dois cavalos que estão faltando são de John Marston, são do rancho Bitter Hope. O que quer dizer que John Marston vai ficar com o campeão e com o vice-campeão, galera. Agora a gente tem que saber quem é o campeão e quem é o vice. Eu já vou adiantando que a diferença foi pouca, galera. Foi muito competitivo, foi muito disputado. Vamos conhecer agora, então, o segundo lugar. Bem, galera, e conforme eu disse, a disputa foi super acirrada, galera. Mas quem ficou em segundo lugar foi o glorioso, o Gips Cobb da variação Splash Bay, que era o atual campeão. Ele já foi campeão da primeira edição desse torneio, quase foi campeão de novo, ele quase foi bicampeão, galera. Na verdade, ele foi o que recebeu a maior quantidade de votos pedindo para ele ser o campeão. Mas no total de votos, ele acabou sendo superado pelo Cladruber Branco. O Hope, galera, eu vou explicar isso direitinho aí, né? O que conta é o total de votos que recebe. Então, com 58 votos, galera, sendo que 35 pedindo para ele ser o campeão, 18 votos dizendo para ele ser segundo lugar e 5 votos dizendo para ele ficar em terceiro, galera, o glorioso fica com a segunda colocação, ele montado aí por John Marston, galera. Fica em segundo lugar e rende para a família, para a fazenda aí, para o rancho do John Marston, 200 mil dólares, o dobro que o terceiro lugar recebe, galera. São 200 mil dólares aí para o bolso do John Marston, além de valorizar ainda mais o nome do Aras dele, galera, da qualidade de todos os cavalos que o John Marston tem, porque ele é o atual campeão, e ele é campeão e vice, e é um reprodutor lá do rancho, galera. Então, isso daí foi excelente para o John Marston, além dos 200 mil que entram direto na mão dele, galera, um cavalo esplendoroso, magnífico. Na minha opinião, talvez seja mesmo o cavalo mais bonito do jogo. Mas aqui, ele fica em segundo lugar dessa vez. Porque o vencedor, galera, foi o nosso potrinho abandonado, o nosso órfão. Que tem uma história de vida linda, galera. Resgatado com a mãe morta no meio do pasto. Trazido numa aventura muito louca e perigosa até a fazenda de John Marston. O vencedor é o cavalo Hope, galera, que pertence ao Jack, filho do John. E vamos recebê-lo com uma salva de palmas. E o campeão, galera, parece saído de um conto de fadas, galera. É o cavalo branco, de uma pureza incrível. Ele lembra um Pégaso sem asa, galera. É o nosso Cladruber Branco, o Hope, montado aí pelo Jack Marston. Aliás, ele é do Jack e ele é do rancho Bitter Hope, de John Marston, galera. Ele foi o vice-campeão do episódio, do campeonato passado, da primeira edição desse campeonato. Ele ficou em segundo lugar, perdendo pro Glorioso, e agora inverteu, galera. Agora ele é o campeão e o Glorioso ficou em segundo lugar. E o prêmio é de 500 mil dólares, meio milhão de dólares, galera, para o cavalo vencedor. Ele está aqui. E com isso, John Marston bota no bolso 700 mil dólares. 500 mil do campeão e 200 do vice, galera. E o Jack, galera, está feliz da vida aí, todo exuberante no seu momento aí de estrelato, montando o Hope,
cavalo dele, que foi campeão com ele montando, galera. Então esse título também é do Jack. O Jack é o atual campeão da segunda edição do torneio do cavalo mais bonito da região, galera. Muito obrigado por terem participado. Lembrando, quem vota são vocês. Vocês é que decidem o campeão, o vice, o terceiro. Obrigado pelo engajamento, galera, por terem votado, por terem participado, pelo like. Aproveita aí para pedir o like de vocês nesse episódio, galera, porque é este like que faz com que o YouTube divulgue mais ainda o meu vídeo, para que chegue a mais pessoas, para que o canal cresça, ok? Lembrando que esse foi apenas a segunda edição desse campeonato. Teremos mais edições com mais cavalos e vocês vão ter a chance aí de votar novamente, galera. Muito obrigado, um grande abraço. Vamos voltar pro rancho Bitter Hope com 700 mil dólares. Até a próxima. E valeu! Uhul! Pai, eu ganhei!